Olá, eu me chamo Cássia, conhecida aqui em todas as redes sociais como Filha da Sete. E hoje eu vim falar com vocês sobre um tema muito importante, porque além de orientador espiritual, zelador espiritual, sacerdote espiritual, como vocês queiram denominar a pessoa que conduz as outras sobre o caminho da espiritualidade, eu também sou cartomante e eu queria falar com vocês sobre algo muito sério que aconteceu recentemente comigo, né? E também falar para vocês qual é a necessidade real de você consultar um oráculo, sejam as cartas, seja o Merim de Ologun, seja uma entidade que você se consulte. Por que que você precisa fazer isso? Vamos lá. Bem, a gente faz uma consulta, seja para qualquer um desses oráculos que eu citei, para que a gente tenha um encaminhamento, um direcionamento correto, para que a gente consiga ter um destino mais apaziguado, mais tranquilo, um destino onde a gente consiga encontrar o que a gente busca, ou até mesmo um apaziguamento de energias que seja necessário no nosso caminho para que a gente consiga encontrar a prosperidade, não só a prosperidade material, porque a prosperidade material é muito pouco, a prosperidade sentimental, a prosperidade emocional, a psicológica, porque sem essas três principais a gente não consegue desfrutar de nada que é material, não é? Bem, mas voltando à história e à necessidade de você jogar, né, algum tipo de oráculo ou consultar uma entidade. Além dessa questão de você ter o caminho mais assertivo, você também consegue receber aconselhamentos que vão fazer com que a sua caminhada seja melhor. Ou mesmo que ela tenha percalços, que você saiba lidar com essas dificuldades para que você encontre uma saída, para que você não se desespere, né? E toda vez que você consulta um baralho, um Merim de Ologun, um oráculo de Quimbanda, uma entidade que você vai se consultar, seja uma pombagira, seja um Exu, enfim, quem você procurar para te orientar, é primordial que você escute aquele aconselhamento. Não adianta você buscar uma resposta do baralho, do oráculo, da pombagira, do caboclo, do Exu, se você não vai seguir aquele ensinamento. Não basta você escutar. Você, de fato, tem que agregar isso para a sua vida, né? E uma coisa que eu quero deixar bem clara aqui para vocês, gente. Não fiquem se baseando unicamente para poder marcar uma consulta, seja de oráculo, seja de entidade, com pessoas que têm números exacerbantes de seguidores, muitas views, muitos comentários, porque isso hoje em dia, com muita facilidade, se é possível comprar, tá? Tanto inscritos, tanto comentários, tantos likes, tudo isso hoje em dia é possível de comprar. Então, dê preferência a vocês se consultarem, né? Com pessoas que vocês chegaram até a indicação de alguém. Caso isso não seja possível, pois você não tem um círculo social que tem esse tipo de costume, você pode se utilizar de observar essa pessoa nas redes sociais, que você deseja se consultar ou marcar uma consulta, e tentar ali ver, né, pegar uma primeira confiança para mais tarde você ter laços mais estreitos para poder fazer de fato perguntas que sejam necessárias, que sejam respondidas para que você esteja tem um destino maravilhoso, né? Além disso, uma coisa que eu queria falar para vocês. Essa consulente que eu atendi essa semana, se ela tivesse perguntado a própria espiritualidade dela, porque ela é uma pessoa que trabalha com a espiritualidade, ou procurado alguém para poder fazer um jogo para ela, que fosse, ou até mesmo consultado com outra entidade, talvez ela não tinha passado o sufoco que ela passou, né? Por pouco, graças à espiritualidade dela, deu um erro lá no exame médico que ela fez e não foi aprovada, e a mulher simplesmente largou ela lá no meio da Europa. Mas se não fosse isso, ela teria tido os órgãos dela traficados e com certeza nem viva ela estava. Então, assim, tomem cuidado com propostas mirabolantes de ganhar dinheiro com muita facilidade. Gente, dinheiro para trabalhar, para ganhar, a gente precisa trabalhar, a gente precisa ter sacrifício, né? A não ser que a gente ganhe na Mega Sena, aí é relevante, mas é uma chance em 1 milhão, né? Mas enfim, é basicamente isso que eu queria vir falar com vocês. Espero que vocês tenham gostado do conteúdo. Apareço muito pouco aqui no YouTube. Vou tentar melhorar a comunicação aqui pra vocês. Mas quem quiser me siga nas outras redes sociais, tá lá Filha da Sete. No Instagram tá como Filha da Sete _OFC, tá? Espero vocês lá. Também tô no TikTok. Também tô no Threads. Tenho Twitter também, mas eu mexo no Twitter, então quase nem mexo. Mas eu vou tentar mexer mais aqui, vou tentar fazer algumas lives aqui de tiragens de cartas para vocês também de forma gratuita, tá bom? Tenham todos um ótimo final de semana, que tudo corra bem na casa de vocês e que a espiritualidade possa abençoar vocês com sabedoria e discernimento para discernir o joio do trigo.